Tudo bem com vocês? Estamos aqui jogando Guarani 2. E hoje eu vou fugir pelo helicóptero. Eu achei a mais choque lá na Miconas. Você via a Miconas lá. Tá dormindo. Eu sou mais rápido. É seu filho. Não tem nada. Melhor. Aqui tem a porta. Fala, VGP. Caiu foi por pouco. Eu achei mal lá do helicóptero lá embaixo. Eu vou ter que ser rápido. Aqui é a mais choque. Esse choque. Eu tô escutando passos de velhos. Hoje eu não vou apontar. Se tem alguma coisa aqui, banheiro? Sim. Aqui esse. Aqui mesmo. Achei bom mesmo. Tá bom. Achei bom mesmo, Enzo. Achei. Cadê esse também? Eu vou ter que ser rápido dos velhos. Sim. Né, galerinha? Vou ter que ser rapidão. Correr e ir lá no helicóptero. Eu preciso eu trabalhar rápido. Aqui também não. Aqui também. Agora já está vindo. Ele já acordou e coloquei o velho no choque. Se tem popeto nesse jogo lado e lado. É cavilhão. Se você pode colocar o peito esse lado e lado. Cavilhão. Lado e lado, galerinha. Eu quero lado e lado peito. Ops, sobe. Eu quero peito lado e lado. Lado. Os dois querem me pegar e kkk. Da mamãe? Eu vou tomar banho, você fica aí quietinho. Se eu vou tomar. Tá bom. Deixa eu ver como tá a sua febre. Passou. Passou, amor? Sim, passou. O velho já foi embora. E a velha não sei. Tomara que ele não pode me enganar aqui. Não pode. Tá Vamos brincar com a velha as diversões. Lado. Tá vendo? Eu vou ter que ligar pra vocês, pessoal do ex-canal. Eu vou ter que ligar pra vocês agora mesmo. Pra falar com você. Isso deu ruim. Caminho. Eu vou tacar a sua. Caminho. Vou ligar pra vocês agora mesmo, galerinha. As pessoas, é você que é a gente. Eu quero ligar pra você pra falar com você. Se você tá bem, eu vou ter que pôr pra você. Eu vou ligar pra vocês, galerinha. Você vai capacete. Eu vou ter que ligar pra vocês, galerinha. Eu vou ligar pra falar com vocês. Qual que coloco o peito e lado do jogo. Mas tudo bem, eu vou ligar amanhã para as pessoas de vocês. Eu vou ligar você para amanhã para eu falar que tem que eu tenho que mandar que eu falar lado e lado o espeto do jogo. Eu vou ligar não, galerinha. Esquecemos. Não, o que você fez, Enzo?
Ai, não, eu estou preso. E agora, o que eu faço? Eu não sei. Eu quero brincar com os velhos. Sim. Pois eu vou ter que ir logo. Sim. Você já viu? Agora falta o fusível. Sim. Aí eu tinha uma ideia, galerinha. Entendeu? Galerinha, já que eu tô preso aqui, eu vou descer bem aqui para dar choque nos velhos. Eita, derrubou a abajur. Ela vai picar. Eita, derrubou a abajur dos velhos. Você vai picar. Ela vai picar. Onde está você? Quem arrumou esse abajur? Derruba essa abajur. Abajur, você está... Você tá? Esse abajur não para quieto. Eu não posso bater. Eu não. Oh, menina. A velha sobe pra cá. Veio. Eita! Agora eu vou ter que pegar a fita. Vai logo, seus velhos. Logo, vem, velho. Você vai ver, você também. Você vai E me dá essa chave aqui logo. Ele sabe. Me dá essa chave aqui, cabeção. Sim, me dá. Me dá essa chave aqui. Pode dar logo. Deixa eu ver que tá faltando mais coisa. Chave do helicóptero, galerinha. Galerinha, chave do helicóptero. Sim. Vou ter que pegar a carne do cachorrinho. Sim. Aqui está a carne do cachorrinho. Eu Eu vou ter que dar uma pedacinho rapidão. Corre! Vai, corre. Eu vou ter que ser rápido. Pois eu tô atrasado, esse cachorrinho quer me bater. Eu não posso. Calma aí, cachorrinho. Calma, Você melhor, meu amigo. Obrigado. Obrigado, senhor. De nada. Cachorrinha, boa sempre. Sim. Obrigado, está gostoso. O cachorrinho conversou de verdade. É com meu preto. Galerinha, o cachorrinho sabe falar. Esse lá de fora. Eu esqueci, hoje não passa. Eu não posso bater. Eu não posso quietinha. Eu não posso bater. Agora falta o fuzil. Agora falta a chave do helicóptero. Será que tá faltando mais coisas? Não, né? E falta mais choque. Eu vou pegar, ficar... Tá lá. Oxe, por que essas portas estão abertas? Ah, esse daqui que velho abriu essa porta. Daqui a pouco ele acorda. Eu não posso bater. Eu vou ter que ser rápido, corre. Sim, corre. Eu vou ter que ser rápido pegar as coisas do helicóptero. Sim. Já é. Mas a velha é chata, galerinha. Ela veio aqui. Você não pode me ver. Eu não posso ver. Peguei. Passou aí. Fecha a porta. Não, Cacote. vou dar choque neles. Não. Tem que ir, mano. Vai ver. É você mesmo, seu Lucas. Vai ver. Galerinha, agora em 3 vai. Agora em 2 vai ver. E velho também vai ver. Ele nem tá vendo aqui. Já que velho não vai vir aqui hoje, eu não vou dar choque nele, porque já dei nele. Vou deixar alguns dias. Pois eu vou conseguir fugir. Eu acho que ele está vindo.
Eu caí, galerinha. Agora não pode escutar. Já tá todos os itens aqui. Eu não tô esquecendo mais nada do possível. Vou ter que ser rapidão. Correio. Vai deixar no like aí. Amanhã eu vou mandar meu vídeo. Galerinha, depois de amanhã eu vou mandar meu vídeo jogando a minha com as bolinhas e mostrando peitinho e mostrando outra coisa pra vocês. Sábado eu vou mandar pra você. Depois de amanhã eu vou mandar as minhas da bolinha espieto brincando. Depois de amanhã vai brincar e pintinho, a minha bolinha, carro robô. E só, galerinha. Tá faltando mais. Será que tá brilhando mais um? Eu achei os dois. Vou consertar logo. Badal! Ó o Pietro falando na minha lá em cima. Não Eita, são os 18h00 à noite. A gravação de tela foi. Eu deu errado. Nossa, esse jogo tá quase acabando. Eu não posso bater, Quem vai bater? Vai bater Pietro. Quem vai bater, Guani? Acho que eu vou cair. O velho já tá vindo. Eu também não. Já tá tudo aqui, galerinha. Sim. Vamos consertar logo para eu trabalhar. Sim, eu vou. Eu dei choque nos velhos, só que não deu certo a gravação. Eu vou ter que jogar a GNT, só que a GNT continua me matando essa arma. Eu não gosto que me mata a arma. Eu vou ter que mostrar outro jogo para vocês. Vou deixar essa saber aqui do helicóptero, pois eu vou usar ele depois, quando eu consertar nosso helicóptero. Eu não tô esquecendo nada. Eu esqueci de outra coisa. Vou dar esse fim desse choque. Volta aqui. Acertei, kkk. Ei. Acertei. Não derrubei nada, galerinha. Acredita. Você vai fazer mentira. Ei, se suge. O telhado está caindo. Galerinha, olha, o piso está caindo. Está derrubando sozinho, eu não tô, não. O que eu faço com esse piso? Eu quase caí. Eu vou botar ruim.
E não tá caindo mais os pisos. Que é patalinho. Que é patalinho. Galera, vocês viram? Os velhos estão dentro das câmeras de segurança. Ela quase me bateu. Esse volante não serve pra nada. É só eu gastar gasolina e ir boa. Galerinha, vocês estão ouvindo? O Pietro tá conversando com a janela das meninas. Aonde está sua casa, galerinha? O ali amarelo? Eu vou deixar essa gasolina aqui. Agora falta a chave do helicóptero. Eu deixei bem aqui hoje. Aqui. Eu vou consertar logo. Antes que eu estou atrasado para ir lá na escola. São 3 horas da manhã, galera. Jogando agora 3 horas da madrugada. 3 horas da madrugada. Galera, eu tô jogando 3 horas da madrugada dentro esse jogo. Galera, eu tô jogando 3 horas da madrugada. Olha, eu tô fugindo pelo helicóptero 3 horas da noite. Tchau, pessoal. Se gostou mais vídeo, deixa o like e se inscreva no canal. Vou mandar esse vídeo ao seu novo. Menina. Ainda pode. Galera, tchau. Eu vou se inscrever no canal. Vai deixando o like aí, rápido. Você vai deixar o like 3 horas da manhã. Né, galerinha? Você vai deixar o like agora mesmo. Né? Você vai deixar. E daqui a pouco, 35, você vai deixar like 3 horas da manhã. Eu sei que os velhos não estão aqui.